Oh,
We'll be right back.
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. Hit under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it in. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. It's hiding in the dark, its teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream, maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. Stop this monster. Like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control. It's something radical. I must confess that I feel like a monster. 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 I feel like a monster.
Salve galerinha, beleza? Estamos aí para mais um vídeo de Daniel Kenny. Tá trazendo mais um vídeo aí para vocês. E hoje é uma novidade aí no canal, né? Vamos tá upando aí mais um pouco nosso time aí. Vamos ver como vai ficar. Já subi aqui pro level 87. Então vamos ver aí, né, o desempenho do time aí nesse novo level. Então beleza, eu vou tirar um print aqui primeiro de como que ele tá. Como que tá o time aqui upado. Tirar só do Mewtwo e do Kyogre aqui. E aí a gente vai ver como que eles vão ficar. Então é o seguinte, primeiro passo que eu vou fazer aqui vai ser upar o suporte, galera, que eu tava, demorou muito pra upar. Vou mostrar aqui até pra vocês como que tá nosso suporte R2 de Psyche. Olha lá, level 2, vamos upar ele pro level 3. E aí vamos ver como que ele vai, o quanto que vai upar nosso time. Estamos com aí com 210.921 de poder. Vamos ver como que a gente vai ficar de poder aí, beleza? Então é isso aí, vamos upar aqui o Mime. Vamos upar aqui o Hypno. Vamos upar aqui o Alakazam. E agora o último e não menos importante Hypno, Mime, Alakazam e o Wobbuffet. Beleza. Bom, assim que eu upar aqui, galera, vai disparar aí e a gente vai conseguir upar. Vamos ver o quanto de poder isso vai me dar. Então, 1, 2, 3 e gol. 766k de poder, galera. Vamos lá. Beleza. Agora, vamos, ó, já serviu o poder ali, ó, 211.687. Beleza. Olha aqui, ó. Não aumentou tanto que eu precisava, né? Eu pensei que ia aumentar mais esse kit do Mewtwo. Então vamos upar aqui o level. 9.700 de speed, boa. Vamos upar aqui. Beleza. 30k já de poder aqui. Beleza. Vamos upar aqui, level 87. Todo mundo. Vamos ver aí quanto de poder a gente vai ficar. Isso aí. Beleza. E é isso aí. Bom, pô, bastante aqui. Beleza. Agora, o mil, galera. O mil. O que que eu vou fazer com esse mil aqui? Vamos upar aqui o último suporte. Colocar o HP aqui no máximo. Quem não sabe, para upar a quarta barra é 3.100 de IV. Pronto, HP full. Aí, ó, 7.500 aí. E aí assim que ele upar para duas estrelas, né, já tá caminhado, ele vai para 8k de HP. E aí sim a coisa vai começar a ficar muito boa. Então é isso aí, galera, que eu queria mostrar pra vocês esse update aí no time. Ele ficou com 213k de poder. Vamos ver aqui. Olha lá, tem 215 aqui o Berkinal. Cheguei a 213, galera. Então é isso aí. Ficou muito top o time aí. Vamos ver como que vai sair na liga, né? E beleza, galera, valeu. E falou, galerinha, valeu.